Olha lá, Carol. Dá um tchau pra câmera. Oiê! Se apresenta aí, Carol. Aqui é a Maruja Carol, Carol com C. Prima do marujo principal, do capitão. Estamos aqui velejando, já é dia 13. Hoje é... Peraí, hoje é... 14 de fevereiro 14... de 2021. Isso. Estamos aqui. Vento forte aqui na Guarapiranga. Velejando em família. É. No último vídeo aí, vocês viram, eu vim com o pai da Carol e deu azar. A gente chegou remando lá no pier, né? Vamos ver se a Carol é pé fria ou não. Pé quente, pé quente. Eu acho que não. Então acompanha aí. O que você tá achando, Carol? Demais, tá lindo, um dia perfeito, muito sol, muito vento. E é isso aí, tá curtindo, aprendendo aqui. Controlando o barco aí. Tá gostoso? Tá muito bom. Você não faz nada. Então eu vou começar a virar o barco, você vai sentar ali e eu vou virar também, ó. Tá bom. Então, a gente vai virando, vai virando. Ó, pode mudar de lado aqui. Ó, tô muito bem. Aí pessoal, hora do lanchinho, sanduvinha natural que a Carol trouxe de atum, cenoura, rúcula, pepino. Patrocinado pela dona Márcia, que jaca. cozinhou. Jaca. É aqueles de fake, carne louca, né? Coxinha de vegetariano, né? Que
queijo com jaca. Só um que é bom. Nunca comi. Ai, meu Deus. Deve ser. E que eu já comi, eu achei muito bom.
E aí, Carol, o que você achou? Ó, passeio demais, sensacional. Tomei um banho no final. Vento e sol, dia perfeito, maravilhoso. Hoje ventou, viu? Hoje. O que faltou de vento no último vídeo, Não remei. hoje sobrou. Sobrou. Beijo.